Olá, boa noite a todos, sejam bem-vindos a mais um 7 Vasos com o meu grande amigo Alexandre Monteiro. Alexandre, como é que estás? Está tudo ótimo nestes últimos dois meses. Como é que tem sido esta tua aventura? Pera, impecável, impecável. Primeiro, deixa-me dar de parabéns por esta entrada do Dedorei, muita energia, muito som, gostei muito e é de, de acordo ao teu perfil, já sabes que está sempre a inovar. Por isso, desde já, os meus parabéns para o teu programa. Parabéns por esta introdução e espero também contribuir para, para esta excelência do teu programa. E antes disso, para te dizer que estes dois meses têm sido um desafio para mim. No princípio, eu pensei que ia estar de férias. E eu pensei, olha, isto aqui vai me dar agora assim, algum tempo para eu estar de férias, porque sabes que eu andava sempre a informação de lado para o outro e saiu-me aqui ao contrário. Ainda tenho mais trabalho do que o que eu tinha antigamente. Por isso, tenho estado a correr muito, muito bem. Eu até pensei que ia ter tempo para o meu segundo livro, e vou escrever o meu segundo livro, agora vou ter agora este timing para escrever, esquece. Agora, antigamente, é, saia de manhã às nove, chegava às sete, oito, agora é à frente do computador, das nove da manhã até às onze da noite, sempre, sempre, sempre a bombar, pá, tem sido muito bom, muito bom. E ao menos tens uma vantagem, que é a vantagem de estar mais perto de casa. Sim, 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 isso, o, nem saio de casa, que nem saio de casa, que não é... Não há muito... Olha, tem uma coisa boa, a minha mulher não me pode expulsar de casa porque não tenho para onde ir, por isso é sempre, um... é sempre tudo bom, temos que ver o lado bom das coisas, dá nos motivação. Olha, vamos então explicar aqui ao pessoal que está a chegar como é que isto vai funcionar, quem já assistiu a algum já percebe mais ou menos como é que isto funciona, o 7 Bases de Sucesso Com são convidados que eu pego, pessoal que para mim já está a ter resultados ou muito, resultados muito bons ou excelentes, e então eu vou pegar no percurso dessas pessoas para partilhar aqui com a Malta um, para compor um bocadinho as sete bases de sucesso que estão escritas no meu livro e do qual tu também fazes parte, estás lá, uh, e isso é importante, e perceber também que tu uh, atualmente és a grande referência não só nacional, mas já ibérica dentro do decifrar pessoas. Para não falar que já estás a, a partilhar também em outros mercados, como Exato. o Brasil, entre outros. Agora, é... pode uma coisa, desculpa, interromper. Esta, <laughs> atenção, esta altura para mim então foi uma oportunidade fantástica, porque antigamente trabalhar online as pessoas tinham algumas reticências. Eu agora consigo chegar ao Dubai, ao Bahrein, ao México, à Argentina, a sério. Pum! <laughs> tem sido extraordinário. Por isso. O que é fantástico. E então, vamos pegar eh, nas sete bases do sucesso e de compor o Alexandre, mas, ao fim, existe uma oitava base que vamos imaginar, temos as sete, mais uma que é a tua, que faz o teu ADN e os resultados que tu estás a ter, que são brilhantes. E então, vamos passar aqui um bom momento aqui com a Malta. Neste momento estamos em três plataformas em simultâneo. Estamos a fazer na página do Facebook, estamos a fazer no YouTube, e estamos a fazer no LinkedIn. Ou seja, aqui os públicos estão uh, partilhados, mas a mensagem está a chegar a várias pessoas. Alexandre, vamos começar então logo com a primeira base de sucesso e acho que a melhor uh, forma de começar tem a ver com o autoconhecimento e ninguém melhor do que tu para falar sobre a tua pessoa. Quem é o Alexandre Monteiro? Para quem não conhece, para quem nos está a ver pela primeira vez, porque há pessoas que te conhecem muito bem. Mas há público que não te conhece, quer a ti, quer a mim, e então queremos partilhar isso com a malta que nos está a ver. Olá, o Alexandre Monteiro é um decifrador de pessoas, é só um behavior profiler, que é um especialista em inteligência não verbal e comportamento humano, e o que eu faço é decifrar pessoas, através dos sinais não verbais, através de todo o ambiente envolvente e através dos perfis comportamentais, no fundo que eu sou um bruxo. É, consigo, consigo uh, adivinhar, estou a brincar, consigo ler os pensamentos das pessoas, por menos foi assim, que ou é assim que algumas pessoas me veem, por exemplo, na escola das minhas filhas, uh, o que é que as pessoas, elas no primeiro dia, o que é que dizem ao professor? Ao professor o que é que ele diz? O que é que, diz, o que, é que faz o teu pai? E elas dizem sempre, ai o meu pai lê pessoas, não é? E eu na, na profissão do pai, o diretor a turma, o que é que coloca? Bruxo. Quer dizer que, no fundo, eu tenho o poder muito parecido com o dos bruxos, mas não de bruxaria, nada de esotérico, é tudo baseado em ciência e através de, de inteligência não verbal, psicologia, sociologia, antropologia, programação neurolinguística e depois muitos conhecimentos partilhados por ex-agentes do FPI, da CIA, do MI6. Para quê? Para nós conseguirmos interpretar pessoas e influenciar pessoas. No fundo, é perceber quais são, quais são os medos, quais são as necessidades. Estas mais animais, e depois, como é que podemos usar isto tudo para influenciar pessoas? Este é o, o meu grande trabalho. E depois, trabalhar tanto com políticos, como com celebridades, como com amigos, como com pais, mães, vendedores, trabalhar com estas pessoas todas, trazer este conhecimento ao dia a dia. Esta é a minha grande paixão. É isto que eu faço: é como ler, interpretar e influenciar pessoas para todos. E agora, vamos desconstruir aqui. Já, já nasceu comigo. Porque o meu, o meu, a minha personagem, eu ia dizer o meu herói, mas a minha personagem favorita sempre foi o Sherlock Holmes e todos os super-heróis que conseguissem ler pensamentos. Sempre foi esta a minha paixão, sempre quis ler pessoas, ler pessoas, ler pessoas, desde pequeno. Tanto que eu chego à universidade, sempre tive uma predisposição para ler pessoas, de uma forma intuitiva, também lia alguma coisa e quando eu chego à universidade até as pessoas pensavam que era bruxo. Eu às vezes brinco com esta questão do bruxo, mas pensavam que era bruxo. Porquê? Porque eu conseguia ler os pensamentos das pessoas, entre aspas, de uma forma intuitiva, e então a dizer isso as pessoas ficam: Uau, como é que tu sabes isto? Como é que tu sabes isto? E não é nada complicado, dizer, não é nada complicado, mas era muito engraçado. E depois comecei. Tirei um curso em Portugal que não me serviu, ou oh, serviu-me para muito pouco, que eu trabalhei um dia ou dois, já não me recordo bem, mas trabalhei, e quando soube que aquele curso não era meu, desisti. Porque a minha paixão não era aquele curso, o curso de gestão não era para mim, não foi este, não esta a minha paixão. Então, depois fui à procura de todo o conhecimento lá fora, porque em Portugal não havia nada, e a partir daí foi sempre, sempre, sempre a aprender, a aprender, a aprender. Este aqui, de uma forma muito sucinta, foi assim. Agora, foi desafiante, foi muito desafiante. Como é que tu lidas no teu dia a dia com a tua família, constantemente tu a veres o que é que se passa ao, ao teu redor? E com a tua família, e ao mesmo tempo estás constantemente atento ao que se vai passando no mundo para conseguir estar sempre atualizado e atualizar os outros. Sim, é, sim, é sempre um desafio, por exemplo, principalmente para as minhas filhas. Eu tenho duas filhas e elas, quando querem. Quando querem dar a volta em trás para assim, é sempre desafiante para elas, porque constantemente são apanhadas por mim e para a minha mulher, porque a minha mulher sabe tanto como eu, só que não aparece tanto. E aqui, já viste, já não basta um pai decifrador ainda uma mãe decifradora, a vida dela já é sempre mais desafiante. E nós também já sabemos quais são as nossas, uh, nossas telas, está-me a ser só o termo em inglês, mas as nossas pistas de mentira, porque todos nós temos uma pista padrão quando mentimos, e então. É, é muito engraçado elas quando mentem assim, mesmo já sabendo que aquela é a pista delas, elas fazem sempre a mesma e pronto. Esta dinâmica lá está parece assustadora, parece, mas é o que faz com que a minha filha, a minha filha, as minhas filhas, a minha mulher ou esta família seja tão coesa. A nossa família é tão coesa porque nós conseguimos perceber se calhar uma mensagem muito mais verdadeira. Não é quando alguém está mal, nós conseguimos perceber mais depressa. Quando alguém precisa de alguma coisa, conseguimos perceber mais depressa. Não é? e isto aqui torna-nos mais coesos como família apesar de muitas pessoas pensarem que isto é assustador ah, consegue sempre perceber o que é que está a acontecer consegue, é o que eu digo, é verdade e a verdade ajuda sempre a uma família a ser mais coesa até porque depois acaba por ser um processo automático não é, não estão constantemente a pensar eu estou a decifrar, eu sei o que é que estás a fazer o que é que não estás a fazer a questão é que é assim, a questão é que é mesmo assim aqui em casa a é que... <laughs> então, ah, estás bem então, mas estás bem? Não Tá, tô, tô, não. Então nós começamos a decifrar-nos Por exemplo, nós quando íamos a um shopping, agora, ou quando vemos televisão agora, por exemplo, agora começou o Big Brother. Para nós é uma praia. Para é começar na praia, porque aquilo é só sinais, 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 sinais. <laughs> quando vamos a um shopping, quando vamos ao os sinais, sinais, sinais. No fundo, esta é a nossa profissão de família. Por isso estamos sempre, sempre, sempre a decifrar. Sempre. Olha, é engraçado que tu falas de uma coisa do Big Brother, eu não tenho visto, mas vi que uma paródia começou a andar ontem aí, forte e feio, com o Cláudio Ramos. Como é que tu assististe vi, a isso? Como é não que vi. assististe? Então, olha, vai ser um momento espetacular <laughs> para tu partilhares aí nas tuas redes ainda, sociais. ainda não vi, não consigo acompanhar tudo ah. em direto, não é? Porque eu tenho muito, muito trabalho, mas tenho acompanhado algumas situações, já vai, ter sido muito engraçado. Para mim, é, é ouro. É só sinais, é só comportamentos, e depois é engraçado esses pessoas, e eles é que são todos bichos, não é? As, ah... É, eles é que são todos maus eles é que, todos é que se comportam mal a questão é que aquilo acaba por ser reflexo de muitas pessoas só que muitas vezes nós não temos esse autoconhecimento e como falas no primeiro passo do sucesso que é o autoconhecimento é o mais difícil de todos os passos é o autoconhecimento porque dói dói há pessoas que não conseguem ficar sozinhas não sei se já te a percebeste há sim, pessoas sim. que não conseguem ficar sozinhas têm que estar sempre com alguém sabes, sabes porquê? porque muitas vezes têm medo de se conhecer e das conversas têm de so aí, elas. e conversa interna Exato, a conversa interna é dolorosa, dolorosa, dolorosa. E quando nós descobrimos os nossos defeitos ou os nossos medos mais uh, sombrios, é assustador. É assustador. Mas também é o que está por trás do sucesso. Por trás deste medo, digo, está o nosso sucesso. Completamente. Quando, quando conseguimos confrontar aquilo que nos dói, mas arranjarmos ferramentas para avançar, é, é vantajoso. E é até aí que eu pego numa situação que é. As pessoas normalmente procuram os teus cursos e as tuas formações, principalmente para quê, a teu ver? Porque és a pessoa que anda dentro do mercado e sabes bem o para quê. É assim, temos, tenho vários tipos de pessoas que procuram. Tenho aquelas que querem ler as outras pessoas, quer dizer, eu quero saber o que é que a pessoa está a dizer, se ela está, de, está confortável, se não está confortável, para a área comercial muitas vezes. Tenho outras pessoas que são autodidatas, são apaixonados, não é? São pessoas que mesmo gostam deste campo e, pronto, e vão às minhas formações. E tenho outras que querem influenciar pessoas. E este aqui é o, é o mercado mais importante, é o de influência. Não é? Por isso, tenho estes três tipos de pessoas que procuram os cursos: seja para ler pessoas, seja para conhecimento, autoconhecimento, auto, autodidatas, vamos chamar assim. E temos a parte da influência. Tanto que tenho agora um curso espião, que aqui é a influência pura e dura. Através, da, através da, desta psicologia e toda esta arte, que é muito desafiante mesmo. Olha, estamos a falar do, com o Alexandre Monteiro, para quem está a chegar agora. O teu livro já atingiu patamares estrondosos, como se costuma dizer, para um primeiro livro. Era o que te esperavas ou superou muito o que te esperavas? Olha, primeiro, superou muito do que eu esperava, e vou-te já dizer porquê. As histórias que acontecem, quando às vezes acontecem coisas que são menos boas, e eu vou partilhar contigo uma coisa menos boa que me aconteceu com o livro. Eu, quando escrevi o primeiro livro, porque isto um, o livro são dois livros. Quando escrevi a primeira vez o livro, fui contactado por uma editora e diz: Alexandre, escreve um livro. Eu escrevi o um livro, escrevi o livro e enviei o livro, passado muito tempo. Atenção, custou muito escrever este livro. Muito. Enviei o livro. Qual foi a resposta da, da editora? O teu livro é uma merda. Foi isto que me disse a editora. A editora, as pessoas responsáveis de todos isso. o teu livro é uma merda, o teu livro não vende nada, o teu livro não serve para nada, e eu fiquei frustrado. Imagino. Doeu-me, doeu-me tanto tempo para escrever este livro, porque eu escrevi este livro como? Como fosse aquele livro que eu queria ter lido antes de tirar a licenciatura. Era este o livro. Era este que eu queria ler. Não queria algo muito técnico, não queria algo muito elaborado, não queria saber os estudos e mais alguns estudos, queria saber como é que eu, na prática, Posso utilizar isto no meu dia-a-dia? -dia. Seja para a sedução, para conquistar a minha mulher, seja para falar em público, para apresentar trabalhos. Era isto que eu precisava na altura e não tinha. Porque o conhecimento estava tudo muito disperso. Então eu escrevi este livro. E quando a editora me disse, escreve um livro, foi isto que eu pensei, eu quero um livro que fosse para mim. Então eu escrevi o livro, pronto. Então o livro era uma merda. Pronto, porreiro. Lá ficou com a minha frustração, mas continuei no meu caminho. No meu caminho, sempre a batalhar, a batalhar, a batalhar. O bruxo atenção, até, no, até quando ia às empresas, é para tu reparar, quando eu comecei, quando ia às empresas, eu ia vender este produto, e a culpa não é das empresas, a culpa era minha, porque eu não sabia se calhar explicar bem o produto, não é? Quando eu ia às empresas, a pessoa que me estava a atender, sabes o que é que me perguntava? Olha, pode-me ler as cartas? Olha, qual é o meu signo? Atenção, as pessoas confundiam ler pessoas com algo esotérico ou com cartomantes, ou com bruxaria, as próprias pessoas confundiam, e aqui eu não digo que a culpa fosse as pessoas, se calhar o que não conseguia explicar. Portanto, foi muito, muito difícil. Então, lá ficou o livro, ficou. Até aí tudo bem. Entretanto, a manuscrito, que a segunda editora, contacta-me para escrever um livro, que é, que é a Sofia Monteiro, que era a diretora dessa editora, e contactou-me e disse: Alexandre, tem que escrever um livro. E eu disse, Oh Sofia, não quero. Com o livro escrito, Alexandre, com o livro escrito. <laughs> não quero. Ah, não me doer outra vez, que me dissesse outra vez, olha, Alexandre, está a escrever uma merda, não me acontecia. Então, ia-se fazer, oh, Alexandre, tem que escrever, eu não quero, tem que escrever. Ela insistiu, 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 insistiu para escrever o livro. Insistiu eu. Não, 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 não. Houve uma altura que eu, lá está, ela lá me conseguiu influenciar e então eu apresentei-lhe o livro. O que é que ela disse? Alexandre, opa, isto aqui é, vai vender muito. Ela disse, eu acredito em ti, vai vender muito, mas mesmo muito. E eu disse, não, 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 não acredito nisso. Isso aí não é, não é verdade. Isso aí não é verdade. E então, voltei... O mesmo livro. O mesmo livro. Este aqui, ó. Este aqui. Este aqui. Este aqui. Sim, aqui. não, eu estou a dizer o mesmo livro que tu apresentaste Sim. à primeira editora. O que está aqui, tudo o que está aqui dentro, tudo o que está aqui dentro é exatamente a mesma coisa. A capa é que era diferente. A capa é que era diferente na altura, porque na altura depois a editora sugeriu-me esta capa. E então... Ela lá lançou o livro, lançámos primeiro a primeira edição e aquilo pum, esgotou logo. Eu disse, atenção, foi assim consecutivamente. Atenção, passado dois anos, às vezes ainda está no top da FNAC ou da Bertrand. Como é que isto é possível? Sim, e eu vejo muitas vezes eu, quando vou ao continente ou assim, ainda vejo muito. É atenção que eu tenho o da primeira edição <laughs> e autografado por ti. Mas ainda vejo uh, aqui, quando vou, muitas vezes o livro uh, é exposto, e é impressionante como é que um livro uh, que tem dois anos ainda está constantemente a vender, que vai na em que edição, atualmente. edição? 15 décima quinta. E eu vou-te mostrar uma coisa: vou partilhar. A, a última coisa. vez que eu vi era a 13 <laughs> então, olha. Isto aqui é para enviar amanhã. Todos os dias estou a enviar isto, porque agora as pessoas não podem ir às livrarias. Não podem ir pronto, aos sítios normais a comprar, e elas pedem, pode-me enviar o livro, atenção, e eu pego e envio os livros. Isto é para amanhã. Top. Como top. diz o Vasco Rosa Pires, <laughs> o livro é top. E é obrigado ao Vasco e um grande abraço ao Vasco, que eu gosto muito do Vasco. Olha, ao longo da tua vida, pegando no autoconhecimento, existiu algum momento de autodescoberta que tu possas partilhar aqui connosco? É assim, existiu, olha, logo quando, autodescoberta, não sei se será autodescoberta, mas será uma confirmação daquilo que eu gostava, que foi quando eu tiro o curso e vou trabalhar numa, numa na, na profissão do curso e quando eu não gostei. Aqui é quando eu confirmo, não uma questão de autodescoberta, mas confirmo que este é o caminho que eu quero ter. Isto aqui foi aquilo, a grande luz, foi eu decidir, atenção, eu não quero seguir o que é que os outros querem de mim eu tenho que seguir o meu caminho. Porque normalmente o que é que tu fazes? Tu estudas, vais tirar um curso e trabalhas toda a vida naquilo. Na, naquilo. Mesmo que não gostes, até podes ser influenciado por teu pai, pela tua mãe, pelos teus tios, avós, seja quem for, ou amigos, tu vais tirar aquele curso e tu acreditas ou és formatado pela sociedade que tens que seguir aquilo até o fim da tua vida. Porquê? Porque como eu tirei um curso, investi, na minha altura eram cinco anos, atenção, não eram três, eram cinco. Foi cinco anos da minha vida que eu passava, comecei a trabalhar e dizia, não, Atenção, serviram para o que é hoje também. Eu digo, também não desaprendi. Aprendi muito. Só que foram cinco anos que eu estive ali a investir que depois não tirei proveito. Porquê? Porque fui formatado também. Atenção, não é para seguir paixões. Tu não deves seguir paixão. Seguir paixões é muito inseguro. E acho que foi esta autodescoberta que eu tive ou confirmação daquilo que eu quero é atenção, as paixões também as deves seguir. Se calhar tu vais tornar muito melhor pessoa, muito melhor profissional... Se seguires as tuas paixões, se não tiveres com medo de ter insegurança ou aquela coisa, se não tiveres medo de pagar o preço por seguir a tua paixão, tu aqui vais ser muito, muito bom. Mais feliz. E mais feliz porquê? Porque quando há um desafio, a questão é a paixão não te torna melhor profissional por causa da paixão. A questão é que a paixão, quando há um desafio, dá-te, no fundo, um, um boost, um, como é que é? Um, um impulso dá-te um impulso para que tu seguas à frente. Não vejo eu, Imagina, eu, quando andava a vender o curso no início, eu ia às empresas, pá, chegava a casa, era bola, bola, não vendia puto, zero. <laughs> chegava a casa e quatro, cinco empresas, nada, deste chamado bruxo, isso não serve para nada, para que é que eu quero isso? Isso eu preciso é de competência, é de dar formação técnica ao meu pessoal, que isso é que é preciso, é preciso, é, aqui as soft skills não servem para nada. Na altura, ainda nem havia termos soft skills tampouco. Não é aquele termo soft skill, hard skills. As pessoas ainda nem usavam esses termos. E disse, para que é que eu quero isso? Então agora influenciar pessoas. O produto compra quem é bom. Com bom produto é que se vende. O resto não é preciso de mais nada. Eu chegava à casa frustradíssimo. Frustradíssimo, era doloroso. Primeiro, porque chegava, não vendia nada. Segundo, ninguém me valorizava. E em terceiro, não trazia dinheiro para casa. Não é? Eu chegava à casa muitas vezes e dizia assim à minha mulher, pá, vou desistir. pode eu não quero mais nada. Dizia à minha mulher, olha, vai deitar amanhã, falamos. <laughs> E depois íamos de deitar para outro dia, ok, acordava animado, vamos lá outra vez. Persistência, persistência, a paixão faz-te isto. Vamos embora para a luta. É, a paixão faz-te isto. Porque quando tu trabalhas, atenção, uma coisa que eu aprendi é a minha opinião, pode estar tudo mal o que eu estou a dizer, mas quando tu trabalhas só pelo dinheiro, tudo é mais difícil. O dinheiro, para mim, é uma consequência. Houve alturas quando o mês era maior do que o dinheiro que eu tinha. Houve. Houve pessoas. Atenção, a minha formação, a primeira teve uma pessoa, uma, uma. E atenção, eu estive lá e eu já contei as, estas histórias várias vezes: que é, eu saí de casa, aluguei uma sala, porque eu na altura tinha um blog e fazia as coisas num blog, e, então fazia umas publicações, e, então publiquei um curso. Publiquei um curso. E, então tive 10 inscrições, 10, atenção, na altura, aquilo, ah, eu não sei se era a 5 euros, se era a 20 euros, já não me lembro quanto é que era aquela inscrição, já não me não, não, não recordo, mas acredito que entre 5 a 20 euros devia ser. E eu disse assim: fogo 10 pessoas. 200 euros entraram ao mês, uau, que maluquice, atenção, eu já tinha duas filhas, a minha filha mais velha tem 19 anos, eu já tinha duas filhas, é o risco que eu corri, e estive disposto a pagar o preço e toda a minha família esteve disposta a pagar o preço, cheguei lá, 10 pessoas só que pagavam na entrada, elas pagavam na entrada, não pagavam antes, não havia aqueles métodos, pelo menos eu não tinha dinheiro para investir naqueles métodos, que era, vou cobrar antes e as pessoas vão. Então eu cheguei lá, preparei a sala, aluguei a sala, tudo impecável, aparece-me uma pessoa. Pagou à porta, impecável. E eu à espera 5, 10, 15 minutos para não aparecer mais ninguém. Estive ali, não foi 2, 3 horas a falar só para uma pessoa. Opá, quase me vinham as lágrimas aos olhos. Só para dar, mas estive ali. Tum, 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 tum. Não, foi, não foi fácil. Lá está, tiveste. Estiveste durante muito tempo na né, tempestade para depois, mais tarde ou mais cedo, com a tua persistência, vir a bonança. Sim, e foi... E é isso que eu hum. digo, é isso que penso, que muitas pessoas às vezes não se dicam com paixão às coisas, por isso é que depois elas, quando acontecem esses desafios, procuram mais facilmente outro caminho. Isto aqui, no fundo, eu tinha na altura é ou venço ou morro. Não é? E na altura fui... Atenção, vê lá que eu não aprendi com claro, a primeira. Sabe o que é que eu fiz? Fiz uma formação para o Porto. Quer dizer, eu de Lisboa para o Porto fiz exatamente a mesma coisa. Tive quantas inscrições? 15. E eu, uau! 15, fazendo as contas, ainda dá para, dá para a viagem e tal, ir e vir no mesmo tempo, ir e vir no mesmo dia, porque não havia dinheiro para hotéis, não havia nada dessas coisas. Então, fui lá, quantas pessoas tive? Três. E das três, um era casal. Estive lá, aluguei a sala, me lembro que aquilo era um estúdio de cultura, havia estátuas, assim uma coisa porque era um investimento, tinha que ser mais acessível, então fui lá, tive três pessoas, três, três, pronto, lá vim outra vez para baixo, todos desanimados, a minha mulher, deitas-te, amanhã isso passa. Foi. Olha, Não aqui vou... a Rosa Cardoso diz, desistir é para fracos, parabéns Sr. Alexandre. Ah, é continuamos então, e eu vou-te colocar a última questão deste ponto do, que tem a ver com o autoconhecimento: quais foram os pensamentos que transformaram a tua vida? Lembras-te de algum? Ler pensamentos. Assim, os pensamentos é como é que eu posso ler os pensamentos das pessoas? Este, bem, é o que me motiva esta frase: como é que eu posso ler os pensamentos das pessoas? A minha questão é como é que eu vejo as pessoas? Olho para as pessoas e tento perceber o que é que leva as pessoas a fazer o quê? Qual foi a base comportamental que leva as pessoas a fazer o quê? Como conhecê-las através de todo o mundo que elas escondem, todo aquele mundo invisível. Como diz o Príncipe o essencial está invisível aos olhos. O Príncipe diz isso. E eu, no fundo, será uma das grandes frases que eu tenho como mantra: é o invisível está invisível aos olhos que não observam. E é este ler pessoas, ler pessoas, ler pessoas, decifrar pessoas. Isto é o que me move constantemente. É, por isso, eu não estou assim não me lembro agora de nenhuma frase filosófica e, e fenomenal, mas lembro-me é do sentimento. O sentimento é como vou conseguir ser o melhor decifrador de pessoas do mundo. É isto que me move todos os dias. Sim, e essa acaba por ser, então, uma frase, um pensamento que transformou a tua vida: que tem a ver com como é que eu vou arranjar, como é que eu vou lá chegar, como é que eu vou fazer para me formar e conseguir fazer isso. Com outras pessoas, que acaba por ser o que tu acabaste de dizer aqui: ler os pensamentos das pessoas e ajudar outras pessoas a ler esses mesmos pensamentos. Sim, aqui um o Vasco Deus Rosa Deus. Pires. Exatamente. Alexandre, são esses momentos difíceis que nos ajudam a crescer e que nos fazem apreciar ainda mais os resultados alcançados. Vamos Olha, entrar então fazer na fazer segunda fazer. base de sucesso. diz alguma coisa. E quando o Vasco diz São esses momentos que nos fazem crescer, eu às vezes em família, estou a partilhar uma, confi uma confidência nossa. Eu às vezes faço esse, esse, esses comentários na família. Estamos a jantar ou a almoçar e digo assim: pá, nós tivemos mesmo momentos desafiantes e tal. Sabes o que é que diz a minha família? Pá, não sejas lamechas, anda lá, isso já passou. Não é? Nós temos <laughs> esse talvez, tal como diz o Vasco, pá, nós já tivemos, nós já fizemos, atenção, ainda não chegámos a lado nenhum, que eu costumo dizer, ainda nem comecei. É? Mas comparado ao que, no, ao que nós tínhamos a nível de poder ajudar pessoas e ao que temos agora, que é a quantidade de pessoas que nós conseguimos ajudar, é brutal. Atenção, eu lembro-me de festejar sem seguidores. Eu lembro-me de festejar sem seguidores. Atenção, aqui em casa, quando eu tive 100 seguidores no Facebook, uau! Grande festa que nós fizemos. Que loucura! É loucura. Eu às vezes partilho estas coisas aqui em casa e disse. Ó oh pai, e diz a minha mulher: não sejas de lames, anda lá para a frente. Ainda temos muito para fazer. E isto é muito engraçado porque a minha família é muito assim. Eu sou a Cinderela cá de casa, vamos chamar assim. Olha, vamos então entrar na segunda base: o sucesso que tem a ver com o propósito de vida. Tu és uma pessoa que já encontrou o seu propósito ou ainda andas já à procura dele? Já encontrei. Já, já. Atenção. E esta questão do propósito de vida, tudo o que eu posso dizer pode estar mal, mas foi o, que, foi o que funcionou comigo. E foi a minha experiência pessoal. Eu sempre procurei o que é que quis na vida. Sempre. Sempre procurei, mas nunca encontrei. Sempre procurei. Tinha aquela frase: Pá, o que é que eu vou fazer na vida? Para que é que eu nasci? Até li um, um livro que se chamava Paixões ou Pensamentos, já não me lembro. E ele dizia assim: queres saber que se já, se já cumpriste a tua missão na Terra. E a resposta era esta, no livro. Se ainda estás vivo, é porque ainda não cumpriste. E esta frase, por exemplo, é uma das frases que há bocado me perguntaste e eu não me lembrei. Esta frase teve um impacto enorme em mim. Que é, quer dizer, se eu ainda estou vivo ainda não cumpri a minha missão, então deixa-me perceber qual é a minha missão. Não como propósito, mas sim como missão. Só que eu procurei, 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 li livros, ouvi pessoas, ouvi mentores. Fui a formações, foi tudo à procura do propósito. Como é que eu posso descobrir o propósito de vida? O que muitas pessoas procuram é isto: esta resposta, propósito de vida. Só com uma coisa. Quando eu procurava o propósito, o propósito encontrou-me a mim. Não foi, não foi a minha procura de propósito que encontrou o propósito, foi a minha procura de propósito que fez com que o propósito me encontrasse a mim. Por isso eu digo muitas vezes quando trabalho com as pessoas: é por muito que tu me encontres o propósito ainda. Se continuares a procurar, o propósito vai-te encontrar. Agora, se tu desistires porque não encontraste, aqui nunca te vais encontrar. Porque ele não te aparece assim: pum, Pode aparecer, há pessoas que têm sorte e aparece isso, e, e nascem logo com tudo bem definido. Mas é o que eu digo: para mim, não, para mim não foi assim que aconteceu. Foi nesta procura que eu consegui confirmar o que realmente queria e qual era a minha missão aqui na Terra. Olha uh... Para finalizar este ponto do Propósito de Vida, vou-te colocar uma questão que muitas vezes coloco aos meus convidados, que tem como objetivo ajudar outras pessoas que possam estar a passar por esse momento agora. Então a questão não tem a ver com o momento de agora, tem a ver com o momento de passado e não o momento de agora, e que tenhas superado e que tenhas tomado consciência de alguma coisa nessa superação. Qual foi o momento mais difícil que tu tiveste na tua vida que te fez crescer? E qual foi a tomada de consciência desse momento? Foi no supermercado. Foi no supermercado. Quando as minhas filhas me pediram uma coisa, eu disse que, que não podia dar. Isto foi ou venço ou venço. E tenho que vencer. Isto parece parvo, parece muito simples, mas quando as minhas filhas na altura chegavam assim, olha, eu quero isto e eu não consegui proporcionar-lhe aquilo a elas. Foi este o grande momento. Podia ser agora uma resposta muito filosófica, muito gira, mas isso doeu muito, mas doeu mesmo muito. E foi aqui que eu disse: ou vou vencer, ou vou vencer. E é o que me move ainda hoje. Atenção, o que me move ainda hoje é: ou vou vencer, ou vou vencer. Não vai para um lado, vai para o outro, não é, com, não é desta forma, é daquela forma, mas é isto que vou fazer. Isto aqui, para mim, mais do que a minha missão, foi este compromisso para com elas. Por isso é que eu sou vegetariano também. Comecei a ser vegetariano. <laughs> já há algum tempo Já, já há muito tempo, mas foram elas que me, que me influenciaram e mesmo que eu quisesse deixar de ser vegetariano, já não, já não conseguia. Já não é a mesma coisa. Olha, vamos entrar então na terceira base, o sucesso tem a ver com disciplina. E aqui a pergunta é muito simples. Tu colocas, tu colocas não, consideras-te uma pessoa disciplinada? Sim, muito é assim, Posso não ser organizado, mas sou muito disciplinado. Quando comecei, tinha como disciplina todos os dias fazer uma publicação. Todos! Todos os dias tinha que fazer. Podia estar sol, podia estar chuva, podia não ter internet em casa, podia não ter eh, alguma coisa, mas todos os dias eu tinha que fazer uma publicação no blog. Todos! Todos! E então assim fazia. E agora faço exatamente a mesma coisa. Todos os dias eu quero contribuir para as pessoas e eu sou muito disciplinado nestas questões, na congruência, e naquilo que eu assumo como, como verdade e como para ajudar o outro. Por isso eu aí sou muito disciplinado. Agora organizado com coisas mundanas aí não, aí já não me considero tão organizado, mas disciplinado muito. E foi uma das foi uma das características que me ajudou também a chegar onde cheguei agora foi esta questão da disciplina. Fazer, fazer, fazer. Mesmo não tendo vontade, fazer. Mesmo não me apetendo, fazer. Chegava a Faz. casa de todo partido e de rastros fazia. É? E isto ajudou-me muito, mas mesmo muito esta disciplina. Não havendo disciplina, zero. Qual é a importância da disciplina no teu dia-a-dia? -dia? É mesmo é, é questão de criar congruência e fazer-me crescer todos os dias. Porque se eu não tivesse a disciplina, esta disciplina, eu, se calhar, baldava-me se é? assim ok pá, porque é que eu hei de fazer uma publicação hoje se posso fazer amanhã e amanhã que é que dizia pá, se posso fazer amanhã porque é que eu hei de fazer no uh, um outro dia qualquer e então esta disciplina cria-me a congruência e faz que obrigatoriamente faz com que eu cresça é que obriga a disciplina obriga-me a crescer quer dizer eu faço automaticamente cresço eu não cresço porque quero crescer eu cresço porque tenho disciplina e a disciplina obriga-me a fazer isto é como ir ao ginásio se vais ao ginásio todos os dias mesmo que não tenhas vontade Automaticamente vais ter melhor físico. E aqui acontece a mesma coisa. Quer dizer, quando eu tenho esta disciplina para co-decifrar pessoas, quer dizer, automaticamente, como consequência, já vou crescer. Por isso a importância que é, ah, isto não está a funcionar. Por exemplo, a disciplina funciona para os momentos menos bons. Quando havia publicações que eu só tinha 5 likes, tinha 5 likes no Facebook, colocava uma publicação e assim, opa, estive aqui um dia inteiro a escrever este artigo a pensar neste artigo e a procurar este artigo e tenho 5 gostos e, e, e tipo, e, fogo, então ninguém valoriza o que eu faço exatamente, é mesmo, atenção, doía-me doía-me dizer assim, fogo, tipo, estive aqui um dia inteiro a investir, para ninguém me pagar rigorosamente nada, opa, pelo menos likes, pelo menos gostos, 5 gostos outro dia, fazia uma publicação já com a disciplina não com a vontade, mas com a disciplina e então, fazia uma publicação, se calhar mais simples se calhar já tinha 20 gostos porque na altura ainda era 20 gostos, 5 gostos. Não era o que é hoje. Não tem nada a ver. Porque andava assim. a disciplina ajuda-me para, ajuda para os momentos menos bons, não é? Aquela questão, de, pá, tem que ser feito. A disciplina tem que ser feita, tem que ser feita. E para os momentos também que não me apetece. Para os momentos de preguiça e para os momentos menos bons. E para os momentos bons também, para não te deslumbrar deslumbrares. Porque muitas vezes tens tendência a deslumbrar-te também. Olha, por isso pode ser para a disciplina é boa para estas, para estas, para estas três formas de de ver as coisas. Porque o deslumbramento também te faz ficar quieto. Quando tu dizes eu já alcancei muito, eu já sou muito, eu já fiz muito, eu já dei muito, eu já sou maior ou a maior, eu já sou isto e tudo e mais alguma coisa e depois também te faz dizer assim ok, como já tenho, já não preciso mais. E a disciplina também te ajuda a isto. Eu, por exemplo, eu neste momento a já não... Um exato. Eu neste momento já não precisaria se calhar de colocar análises, já não precisaria de estar ali. Por exemplo, um, um vídeo que eu faça é para colocar no Instagram de 30 segundos, demoram-me pelo menos duas horas a fazer e a analisar. Para colocar as setas, para perceber o que é que as pessoas vão fazer, para isto, não sei o quê. Demoram-me duas horas a fazer aquilo. Eu já não preciso fazer isso. É aquele isto. trabalho que as pessoas não veem. Exato. Mas eu não preciso ver isso. Além da procura, já não digo a procura do, do material. Não é? E Então, isto aqui, apesar de eu já não precisar de fazer isso, mas eu quero continuar a fazer. Primeiro, que sou um apaixonado. Não é? Olha, eu vou, vou partilhar uma coisa contigo. No outro dia, estive a trabalhar até à uma da manhã. Estive a dar um curso meu até à uma da manhã. Era supostamente era para acabar às onze. Acabou à uma da manhã. Cheguei, fui-me deitar. O que é que eu fui fazer? Fui com o iPad a fazer uma análise. <laughs> Exato. Ah, só de só malucos. Olha, isso não te tem trazido problemas aí com as figuras públicas? Não me importa. Não me importa. <laughs> por isso. Não me importa porque eu não estou a mentir. Eu estou a dizer o que está ali. São provas, são sinais. Não é? Agora, se as pessoas são públicas, é normal que possam ser analisadas. Não é? Agora, claro que há pessoas que se calhar mandam mensagens, a dizer uma coisa, há comentários menos bons, há comentários a dizer que não são assim. Quando os comentários depois provam que realmente são assim, e há pessoas que até passado dois, três meses ainda continuam a comentar aquela publicação que eu fiz para se defender ou para coisa, e quanto mais defendem, ainda mais culpados parecem. Não é? e acontece. Mais se Sim. Só que atenção, eu não estou a dizer nada que não esteja ali visível. Eu não estou a dizer, de uma forma, exótica, de uma forma inventada, olha, esta pessoa é, teve um comportamento de desprezo. Eu não estou a inventar isto, o sinal está lá. Eu não estou a dizer que, que é. Por isso Depois não só se vai isso. validar ou não. Exato, aquilo é o que eu digo. Eu não procuro a verdade, eu procuro aproximar-me da verdade. Agora, quando as pessoas comentam, muitas vezes confirmam aquilo que eu lá pus. Aliás, tu tens um hashtag muito giro que podes partilhar aqui com a malta. Eu já foste. <laughs> tenho este, já foste e tenho outro. Não sei se era este que estavas a dizer, mas, mas o hashtag já foste. Era, era. Olha, vamos então entrar na quarta base de sucesso que tem a ver com o trabalho de equipa. E aqui o trabalho de equipa, uh, quais são os três principais benefícios que tu vês uh, dentro da tua profissão, as ferramentas que as pessoas têm e que podem aplicar ao trabalhar em equipa? Uh, ferramentas que as pessoas têm. É assim, a partilha de opiniões, para mim, é o melhor no trabalho em equipa. Claro, quando cada um contribui da sua forma, temos sempre trabalhos diferentes que cada um pode contribuir, mas aqui a partilha de opiniões é o que te faz crescer mais. Porque quando tu cresces à tua medida só, cresce à tua medida. Quando tens pessoas a crescer também contigo, aí cresce três vezes mais. É exponencial. E é esta a minha forma de ver o trabalho em equipa. Não como... Ok... Vamos só aqui trabalhar, trabalhar, trabalhar. Não. Vamos criar formas de crescermos todos. E ao crescermos todos, aqui há opiniões diferentes e respeitar as opiniões e crescermos assim. Por exemplo, a minha equipa é a minha família. A única equipa que eu tenho é a minha família. E então, às vezes, já lá, temos discussões. Temos discussões por causa do trabalho. Eu, a minha mulher e as minhas filhas temos discussões porque eu gosto mais de uma coisa assim. Porque para mim aquela cor é a melhor para aquele vídeo. É a melhor. Ponto. Ponto. E a minha mulher diz a mesma coisa. Esta cor aqui é a melhor para a ponto E as minhas filhas dizem: olha, a, a vossa cor é uma merda às duas. Não é? E depois nós fazemos, como uma equipa normal, claro que eu sou do norte, sabes disso, eu gosto, gosto de ter as neiras. E... Debatem as ideias. E nós temos, há uma forma italiana e há norte. Imagina que isto aqui às vezes é uma equipa. depois, como é emocional, ainda mais acesa são estas discussões todas. Mas são estas discussões que nos fizeram crescer. Porque eu no início colocava fotografias, pá. Horríveis. Porque eu, para mim, o que valorizava era a competência, não a aparência. Então, a minha mulher dizia: opa, podes colocar uma fotografia mais bonita, mais aparativa. Eu disse: ai, se ninguém liga a fotografias, alguém quer saber de fotografias, mas pessoas querem saber o que está escrito. E ela: não, não, as fotografias são importantes, tens de colocar fotografias. Eu: disse, não, não dá bum! O que é que faço? O que ela manda, pronto. Ela ganha sempre. Não, e este é o Olha. O trabalho equipa faz. Diz-me uma coisa: tu já percebi que gostas de receber feedback? E esse feedback 360 serve para quê? A ti, Alexandre Monteiro, e serve para quê nas empresas quando elas estão de ouvidos bem abertos para depois a aplicação? É assim: serve para aprender e para crescer. O feedback é para aprender a crescer. Agora, o que é que acontece? O ego impede a aprendizagem. Quanto maior é o meu ego, menos eu vou suportar as críticas. E aquelas pessoas que não sabem receber críticas construtivas, atenção, construtivas, não é destrutivas, isto revela baixa autoestima. Agora, quando eu recebo, recebo uma crítica construtiva, seja da minha família, seja das pessoas, seja até uh, críticas uh, de elogio, vai fazer com que o meu trabalho seja melhor. Que é o que eu digo. Nós, o nosso cérebro expande as críticas, porque há que tu não consegues ver tudo, mais de 90% do que tu vês não absorves. Agora, há sempre pessoas que conseguem ver aquilo que não vês, e quando é uma crítica construtiva para tu crescer, é sempre bom, porque tu vais ter uma visão que não tens. Por isso é que costuma dizer quem está de fora é alargado. Exato, quem está de fora vê melhor, não é? É o que costuma dizer, e depois retirar a parte emocional, muitas vezes, ao processo, que também é muito importante, porque a oxitocina dá moca, okay, e como dá moca okay, a oxitocina, há coisas que estão à nossa frente e nós não vemos. Tu tens o caso, por exemplo, dos ídolos. Às vezes quando aparecem lá aquelas pessoas a cantar mal como tudo. O problema delas qual foi? Ou terem uma pessoa que os abelhos gostam muito deles, não é? porque tudo o que os filhos fazem é extraordinário, ou então não terem amigos que lhe deem o feedback verdadeiro. E então o que é que isso faz? Muitas vezes não ouvir isto, ou ouvir das pessoas que gostamos aquilo que nós queremos, o que é que faz? Faz com que nós façamos figuras muitas vezes que não são boas. E a minha família já me ajudou bastante vezes nisso. E quando ouvimos só o que gostamos, acabamos por não crescer, não é? Porque às vezes há pessoas que nos dizem só aquilo para música para os nossos ouvidos, como se costuma dizer, e nós achamos que estamos num bom caminho, mas depois do outro lado, aqueles que não nos conhecem, chegam àquilo que tu estás a dizer. Olha que figurinha. E aí, esse é, esse é que é o grande problema. Por isso é que nós aqui em casa temos discussões italianas e, e à Norte. Acesas, acesas. Bom, olha. Um... Diz uma coisa, quais são as maiores barbaridades que tu ouves dentro da tua área de atuação? Eu... Esta, esta é poderosa, esta. é. Que é assim, a primeira. É assim, não tenho assim. Ouço algumas coisas, ouço algumas coisas, mas não me estou a lembrar. Isto é a resposta a políticos, já viste? Ah, não me lembro. <laughs> não me lembro. Não, não eu estou... digo isto muitas vezes, é aquela, aquela malta que manda habitaites sem saber o que está a falar. É, eu não, mas não me lembro, gostava de dizer agora, mas não, não me lembro do, de nenhuma assim. Claro que há, há coisas há análise que tu vês que essa análise é feita sem conhecimento ainda. Nota-se que é mesmo porque ou leu o livro ou, ou viu aqui uma coisa ou. E, não sei, ou imitou ou qualquer coisa, isso nota-se muito nesses vídeos. Mas não digo barbaridades, digo o que é crescimento. As pessoas também querem crescer, têm que aprender com alguma coisa, têm que errar. Agora, pronto, a nível de barbaridades, não, não me recordo assim, porque também não sigo muitas pessoas, não tenho tempo para seguir muitas pessoas. Já tenho muita pessoa com, com quem aprender, não, é? não, não tenho muito tempo para, para ver o resto. Olha, vamos entrar na quinta base sucesso, mas antes disso vamos para um curto uh, vídeo que vamos passar aí para o pessoal. Estamos então de volta para mais uma parte e vamos tocar num tema que acredito que tu gostes bastante. Que tem a ver eu... com o networking. E tchau, Qual é a importância. Eu... Diz, diz, diz. diz, diz. O que é que queres dizer? E digo-te já? Não, a importância, a importância. De... Eu vou confirmar aquilo que tu estás a dizer. Qual é a importância do networking para ti, Alexandre? É um dos pilares fundamentais para chegares a algum lado. O networking para aprender e o networking para contribuir. Se tu não fazes networking, não, não cresces, não consegues. E aqui é fundamental que tu conheces pessoas e, depois, ainda mais fundamental, é como é que tu vais ajudar as pessoas que conheces. Para mim, este é o conceito de networking. Não é só ir para o networking e dizer assim, o que é que eu quero deste networking, Google? o que é que eu quero desta pessoa, o que é que eu vou absorver. Não. Quando conheces alguém, diz assim, como é que eu vou contribuir para esta pessoa. Este é um grande sucesso. Do networking. E foi aqui um dos grandes pilares que eu tive para o meu crescimento, e é o que eu digo, ainda não cheguei lá lado nenhum, ainda nem comecei, para crescer foi networking. As pessoas que eu conheci, atenção, não é só naqueles encontros de networking, é todas as pessoas com quem tu interages, desde a forma como eu te conheci, desde a forma como eu conheci outras pessoas, a forma como nós nos relacionamos, a forma como nós contribuímos uns para os outros, eu, para mim, aqui este conceito é fundamental. Desde o senhor do autocarro que eu conheço, desde o senhor do comboio. Desde da, aquela pessoa que era importante, que já tinha muito poder, desde, ah, assim, tudo, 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 tudo é importante. É fundamental mesmo o networking. Mas sempre na perspectiva do dar e não do receber. Porque as pessoas não são parvas nem estúpidas. Quando vais para networking só para receber, claro. as pessoas sabem. E depois nós, nós, como recebemos aquilo que damos, quando tu vais para tirar, as pessoas também só pensam em tirar. E este aqui é que é o grande desafio. O que é que normalmente tu procuras num contacto quando estás a fazer networking? Como posso ajudar esta pessoa a alcançar aquilo que ela quer? Este aqui é o meu foco, é o que é que esta pessoa quer, como é que eu a posso ajudar? Este é o meu foco. É sempre, sempre, sempre. Como é, como é que eu a posso ajudar? Olha, uh, Alexandre, nós ambos sabemos, e a malta é quem está aqui também, alguns sabem que tu treinas pessoas e aqui o conceito que eu te vou fazer sobre o networking é muito simples. Quais são alguns dos cuidados que tu treinas os teus clientes a ter quando estão a fazer networking? Primeira é a primeira impressão, logo. A primeira impressão é o que vai definir tudo, tudo na tua vida com aquela pessoa. Quer dizer que aquela pessoa vai te avaliar pela primeira impressão que ela teve de ti. Por isso a primeira coisa que eu faço é como trabalhar esta primeira impressão. Desde o sorriso, desde as mãos, desde a forma de vestir, desde o olhar, todas estas variáveis vão influenciar aqueles teus gatilhos biológicos para tu gostares e confiares mais na pessoa. Porque tu não gostares e não confiares da pessoa, a pessoa não quer fazer negócios contigo, não quer socializar contigo, não quer relacionar-se contigo, não quer nada. Não quer nada. E esta primeira impressão é o que define muitas vezes esta interação. Tanto que, por exemplo, no meio, no meio comercial, 54% dos negócios perdem-se por uma má primeira impressão. E este aqui é que é o grande desafio. Muitas pessoas nem ligam à primeira impressão. Não ligam. Não apetece. Já, ah, eu sou como sou. Para ah, quem quiser gosta, quem não quiser não gosta. Pronto, é uma boa metodologia. Só que esta metodologia o que é que vai fazer? Vai-te cortar muitas oportunidades. Porque nem todas as pessoas são como tu. E como nós gostamos de pessoas que são parecidas connosco, isto aqui vai criar um grande desafio. E tu podes perder grandes oportunidades por não criares uma boa primeira impressão e não seres adaptável às pessoas ou flexível, não é adaptável, é flexível às pessoas, tens de saber com quem estás a falar por isso, a primeira impressão é fundamental depois, como te posicionas numa sala é fundamental, a forma como tu andas é fundamental, a forma como tu cumprimentas é fundamental desde o aperto de mão, que agora não se pode dar mas a forma, mas podes fazê-lo online, como é que tu cumprimentas como é que tu te apresentas, isto é fundamental, porque se a pessoa gostar de ti confiar em ti, a pessoa vai justificar tudo com pistas à volta para gostar de ti, que é o sistema de ativação reticular. E tu sabes tão bem como eu que este sistema de ativação reticular, o que é que faz? Vai à procura destas pistas. Se tu estás focado que aquela pessoa é boa pessoa, a pessoa pode estar a fazer a pior coisa ou a pior barbaridade, tu vais justificar essa pior coisa e essa pior barbaridade. Não é? Agora, se tu não gostas da pessoa, não criares esta primeira impressão boa, qualquer coisa que tu faças, que até nem seja assim tão mal, as pessoas já vão dizer que tu és terrível. Por isso, uma das coisas que eu trabalho é sempre a primeira impressão. Seja com políticos, seja com celebridades, seja com negociadores, a primeira impressão é fundamental, fundamental. Que é isto que vai definir toda a tua interação. Até porque muitas vezes há aquela frase que se diz, às vezes demora anos e anos a construir uma carreira e num segundo destruímos tudo. Mas muitas vezes acontece isso porquê? Porque a primeira impressão já era menos boa. Claro, se for uma coisa mal é normal que destrua. Construir... Custa destruir é rápido. Agora, muitas vezes, esta, há pessoas que têm uma, boa, uma má primeira impressão, não é? E depois, o que, é que acontece? Depois a pessoa começa a falar, até diz, ok, afinal até era boa pessoa. Então, uma pessoa porreiraça, não é? Depois, se tu fizeres qualquer coisa de mal, o que é que as pessoas te vão dizer logo? Eu sabia. Eu à sabia. procura da validação do primeiro impacto. Exato, é porque está lá sempre. Porque a primeira impressão é um mecanismo de sobrevivência que nós temos, é um mecanismo primitivo, que é para perceber. Eu, sou, eu estou ameaçado ou não? E isto que faz e fica gravado na amígdala, que é a zona mais primitiva que nós temos. E aqui a, a amígdala cria memórias muito fortes, porque põe em causa a nossa sobrevivência. Ao pôr em causa a nossa sobre, sobrevivência, tudo o que aconteça vai dar a recordar. E nós não conseguimos controlar estas partes do cérebro. Nem os sentimentos, as pessoas não conseguem controlar os sentimentos, não conseguem controlar as primeiras as pessoas nem não conseguem. Não consegue, isto é automático. Eu costumo dizer muitas vezes: nós, alguém consegue controlar de quem gosta, não consegue, tu consegues é, controlar os ciúmes. Essa, essa é muito boa, porque às vezes as pessoas perguntam: porquê é que é aquele gajo ou aquela gaja se, se apaixonou por A ou começou a gostar de A ou B? E às vezes não existe a, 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 a lógica na cena, mas, mas não há lá. lógica, é que não há lógica. Atenção, não há lógica racional, mas há uma lógica biológica. Que é garantir a sobrevivência e garantir a reprodução. A é sedução só serve para isto. É continuidade da espécie, mais nada. A é sedução só serve para isso. Agora, nós, seres humanos, é que, é que racionalizamos toda esta questão da sedução. Porque uma sedução, se for racionalizada, não funciona. Tu tens os casos dos casados à primeira vista. Os médicos eram espetaculares. Pá, eles tinham tudo para funcionar. Tudo. Não é? Só que depois, quando os juntavam, o que é que aconteceu? Não funcionava. Porque além de haver muita razão, não, além de haver muita, muita pista para a situação, a razão não é uma delas. Olha, tu tocas aí num tema muito interessante que eu vou puxar aqui para a mesa. Falaste do médico, casados à primeira vista. O, o que é que tu achas que estas pessoas procuram quando vão para um programa destes? Eu digo isto porque eu não me, não me iria ver a ir a um programa destes. Aliás, eu não acredito. Que alguém deba escolher um match para mim, a não ser ele. Sim, é assim, a questão é: muitas vezes tem a ver com insegurança. Às vezes as inseguranças e as dores fazem com que a pessoa tome decisões que pareçam racionais para elas, quando elas não estivessem em dor nem estivessem em, sofrimento, em, em medo, não as fariam. Porque o medo e a dor, o que é que faz? A amígdala começa a minimizar as opções. É isso que faz o nosso cérebro. Quando estamos em dor, se tu reparares, quando estás a sofrer, tu pensas menos bem. Porquê? E as opções reduzem automaticamente. O nosso cérebro tem 7 mais 2 ou menos 2 opções em média. Se tu estiveres tranquilo, normalmente crias 7 opções mais 2 ou menos 2. Quer dizer, podes criar 7, 5 ou 7, 9. Por isso é que os números de telemóvel, quantos números têm? Ou 7, não é? 7 9. mais 2, que é o 93, 93, 92, ou 91, depois mais 7. Isto porquê? Porque quando as pessoas estão normalmente tranquilas, tu lembras-te dos sete números, ou dos nove. Vá, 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 vá. Agora, se tu estiveres em stress, automaticamente o que acontece? A maior parte das vezes não te lembras do número. Tu queres até digitar o um número e não consegues. Porquê é que achas que o 112 tem três números? Três. Por causa disto. Porque se é tu fácil. Se tivesse um número não 112, 112, 2, tu quando fosses a digitar. Primeiro atrapalhavas-te ali a meio, muitas vezes podias nem ter recordado o número, porquê? Porque o nosso cérebro em stress tem, minimiza as opções. Por isso, as pessoas que estão em sofrimento muitas vezes e que se sentem inseguras, e depois gera sofrimento, logo o que é que dizem? Os casados, à primeira vista, parece me uma boa opção para ir à procura daquilo que eu quero, da necessidade que eu quero. Porque quando eu não satisfaço a minha necessidade, automaticamente o meu cérebro anda à procura de forma de satisfazer. Seja ela segurança, seja ela variedade, seja ela reconhecimento, ligação, amor, seja estas coisas todas. Nós vamos, andamos sempre à procura disto. Para quê? Para sobreviver e reproduzir. Isto aqui é muito mais importante do que propriamente qualquer razão que existe. O que é pardo, atenção? <laughs> Isto é pardo. Vamos então entrar na sexta base do sucesso, uma base que se calhar... É... Vamos lá entrar para tu mesmo. Que tem a ver com a autoridade barra referência. Uh, atualmente, acredito que a tua ideia sobre este tema será muito diferente do que há 10 anos atrás. Mas a pergunta que eu te faço neste momento é: consideras-te uma referência barra autoridade a nível nacional? Eu acho que nós, eu acho que não. Nós já introduzimos isto lá atrás quando começamos. Mas eu gosto de ouvir dos meus convidados o que é que eles acham ou não sobre o assunto. Sinto que já sou uma pessoa que ajuda muitas pessoas a nível ibérico. Isso eu sinto. E ajudo porque as pessoas também já reconhecem esta autoridade ou esta referência para as poder ajudar. Quer dizer, eu consigo medir esta autoridade e referência pelas pessoas que me procuram para ajudar. Claro. E eu aqui consigo dizer que sim. Sim. Sinto esta autoridade. Agora, no início, que as pessoas não me percebiam como autoridade, logo não me procuravam, pronto. Aqui a questão é que tens que ir construindo esta autoridade. Porque Essa se não tiveres esta base de autoridade, o teu caminho é muito mais difícil. Um... E aí quem diz, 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 um, continua, a continua. É, um, um, a primeira disciplina que tu aprendes num curso de espiões, ou de espiões, é como criar autoridade de referência. É das primeiras coisas que tu aprendes. Tu não podes, por exemplo, um espião ou um agente, o que é que pode fazer? vai a outro país para fazer com que aquela outra pessoa qualquer vá atrair o país dela e podendo morrer, podendo morrer, se essa pessoa não for percebida como autoridade, como é que tu vais conseguir influenciar alguém? Não consegues. Não consegues. Não consegues. Por isso, uma das, uma das primeiras disciplinas que aprendes nesses cursos é como criar autoridade e ser percebido como referência. Para quê? Porque... Muitas pessoas aprendem muitas técnicas de influência, muitas técnicas de fecho, muitas técnicas de pá, tudo e mais alguma coisa. Mas esquecem-se a técnica mais importante, que é ser percebido como autoridade e ser percebido como referência. Porque se tu não fores, pá, Ninguém te ouve. não serve para nada. Não serve para nada as técnicas. Podes ter em é, eu, muito mundo. E é, eu até falo isso no meu livro. Uma coisa é quando tu tens, és visto como uma autoridade, tudo o que tu falas as pessoas estão de ouvidos abertos para te ouvir. Quando tu não és visto dessa forma, a maior parte das pessoas fecham-se. E é aí que eu quero introduzir a próxima questão, que é, algum dia tu pensaste chegar a este nível? Ou superaste muito o que tu pensaste? Não superei o que eu pensei. Atenção, não sabia que ia chegar a este nível. Não sabia. Mas pensar, pensei. Olha, eu queria uma coisa que é parva. Eu, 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 a minha vida é feita de coisas muito parvas, mas são coisas parvas e inconscientes e que funcionam. Que é chamado Vision Board. Eu acho que é a primeira vez que eu estou a falar sobre isto. Eu criei um Vision Board. E o que é que é um Vision Board? É um quadro de visualização onde tu colocas fotografias daquilo que tu queres alcançar. Eu, na altura, lembro-me de ouvir falar disto e dizer assim: ah, isto não, não funciona, isto só para parvos, de certeza, deve ser qualquer coisa parva. Bom, mas pelo menos, olha, também, se tentar, também não vai fazer mal. Então eu criei as fotografias de como é que eu queria ser, o que é que eu queria ter. Onde é que eu queria estar? Onde é que eu queria morar? Pus isso tudo nos quadros. Tudo. Até, até, atenção, até o, o físico. Até a parte física. O que é isso? E digo-te uma coisa. Isso, no fundo, acabou por me influenciar a forma onde eu quero chegar. Agora, se já cheguei onde queria chegar, não. Se sabia que ir lá chegar, para não fazer a mínima ideia. Porque eu quero ser o melhor do mundo. Ou um dos melhores do mundo. Este é o meu objetivo. No Vision Board, tenho lá ser... Um dos melhores do mundo e tem a switch on board. A questão, por exemplo, quem quiser confirmar, vá ver um vídeo do TEDx. Há é um vídeo já muito antigo. E vão ver o que era antes e como é que sou agora. Era careca, era forte, tinha muitas mais dificuldades. e no outro dia, olha, foi engraçado que no Instagram dizia uma pessoa: opa, eu ouvi o vídeo do TEDx, adorei o vídeo do TEDx. Atenção, tem mais de 700 mil visualizações. Aqui eu vi aquele vídeo e andava à procura em Portugal de alguém chamado Alexandre Monteiro que trabalhava a tua área. Opa, mas nunca encontrei ninguém. Só havia um gordo e um careca que fazia isso. E ele dizia, e depois, só hoje... Então, ele já anda nesta luta há uns tempos. E ele, só hoje é que eu percebi que eras tu. Por isso, é isso. Um gajo com cabelo, com uma barba grande. E mais magro. Exato, muito mais magro, que eu pusei quase 100 quilos, não foi brincadeira, pusei quase 100 quilos, este Vision Board ajudou-me, ajudou-me, não sei como, não posso explicar, não sei se é esotérico, se é universo, chama-lhe o que quiser. Eu é, engraçado. é engraçado que estás a falar do Vision Board e eu tive o primeiro contacto com essa técnica no filme The Secret em 2002 em que eles explicavam, uh, principalmente os milionários que utilizavam esse vision board para chegar uh, onde chegaram, e que mais tarde ou mais cedo, era quase aquilo que me tu estás a dizer, o universo conspirava a favor deles, para os meter no sítio que eles pensaram muitos anos gen antes. Sim, eu tive formação com o Jonas Saraf, que é o pessoal responsável pelo, pelo vision board, ele ensinava, além de ensinar técnicas eh, mentais, porque ele, o foco dele não é só vision board, havia outras técnicas mentais para decifrar, porque Assim, a minha área de cifrar não é só focar-me em cifrar, é ir todas as disciplinas que me ajudam a cifrar pessoas. Então, uma das minhas formações foi com o Jonas Saraf, desde do Segredo. Foi onde eu aprendi o Vision Board. E ele também fala lá no Segredo do, do Vision Board. E é, é. muito. Interessante porque, e a visualização porque, então, eu criativa. Eu, quando eu ouvi falar daquilo, disse assim: Opá, ele é maluco. Ele é maluco. Agora, vou colocar aqui uma fotografia. Mas uma coisa é a seguinte: o nosso cérebro pensa por imagens, não pensa por palavras. Quando eu crio um objetivo escrito, o cérebro não te interpreta. Aqui, a fundamentação disto é a seguinte: é o meu cérebro não pensa por palavras. Quando eu me dizem, escreve os teus objetivos, vai é bom. Ele vê imagens. Ele vê imagens. Quer dizer, quando eu, em vez de escrever, se eu coloco as imagens daquilo que eu quero, o meu cérebro mais facilmente vai arranjar o como fazer acontecer. Por isso, quando eu digo a palavra mar, as pessoas não se vão lembrar de M-A-R. do quê? ou da praia ou do mar que é ou das ações ou das ações ou das ações que fazem agora a questão é nós fazemos isso e assim, o vision board ajudou bastante. bastante já não me lembrava disso que acho que é a primeira vez que eu estou a falar disto já não me lembrava disto mas lembro-me das fotografias todas que tinha lá e agora tenho o vision board no computador antigamente tinha um quadro cortiça não é porque os computadores não era não era o que é hoje agora, agora antigamente tinha um quadro cortiça e agora tenho no computador tenho sempre o Vision Board isto é um segredo que estou a partilhar contigo e olha, coloquei... eu tô, então eu vou partilhar um contigo oh Rodrigo o <laughs> que tem a ver com isto? Tá, porque isto é mesmo dá-me um eu... segundo porque isto está guardado na minha mão ok, está perfeito Ora bem, Malta. Já cá estou. Estavam já a falar de um tema muito interessante com o Alexandre. E eu vou-te mostrar o porquê que quando falaste nisso, eu lembrei-me logo. Yeah. <laughs> Impecável. O meu filho, aqui, aqui não, aqui, tinha um ano, um ano e qualquer coisa. Por isso, isto para dizer o quê? Em relação ao Vision Board, à cena que nós às vezes dizemos: esses gajos são malucos, mas por que não tentar, e por que não aplicar, e porque não vamos fazer isso? E esse, achei muito interessante tu puxares por esse assunto para aqui. E então <laughs> é espetacular. Uh, vamos avançar, até porque, principalmente, nós que também trabalhamos muito com esta área, percebemos, por exemplo, na física quântica e as coisas, como é que funcionam e como é que. Uh, nós podemos tentar atrair mais abundância, mais alegria, a forma como nós comunicamos connosco próprios, essas coisas todas. É Olha, a química, b... a química e eletricidade dá cabo de nós <laughs> porque, a nível químico, por exemplo, eu tive formação também de bioquímica para, para perceber porque tudo, todos os comportamentos acabam em bioquímica, e ao perceber isto, todas estas transações químicas e elétricas que existem no nosso cérebro e no nosso corpo vão fazer aquilo que nós somos e eu perceber isso opa, é assustador o poder que tem um vision board porque muda a tua química muda a eletricidade, e isto aqui é importantíssimo eu só percebi hoje o quão importante foi ter um vision board na altura qual é assim, que eu digo parece parvo Opá, comigo funcionou perfeito comigo também com todas as pessoas isso não <laughs> olha eu costumo dizer às pessoas que é por muito parvo que pareça se funcionou com outras pessoas porque é que tu não tentas <laughs> exatamente Exatamente. Olha, quais são as tuas três grandes referências a nível mundial e porquê? Olha, Sherlock Holmes. Sherlock Holmes é, uma, é a minha referência mundial porque tem o poder que eu quero ter. Atenção, eu sei que o Sherlock Holmes é uma ficção, só que alguém escreveu o Sherlock Holmes. No fundo, quem tinha o poder era quem escreveu o livro do Sherlock Holmes. <laughs> Uma, a primeira referência é essa a nível mundial depois oh, tenho tantas tenho tantas estou-me a lembrar assim de alguma que seja muito poderosa poderosa a minha mulher a minha mulher é uma grande referência é uma grande referência e penso que são para já são essas duas a nível mundial atenção, estamos a falar a nível universal Será o Sherlock Holmes e a minha mulher, as minhas maiores referências. A minha mulher, porque 80% do meu sucesso depende dela. 80%. Ela está a ouvir. Não. não, não está. Normalmente, eu... Sabes que ela às vezes diz, às vezes tu diz, olha, nunca me valorizas, ou não falas bem de mim, hoje não me disseste que me amas, hoje nem falaste bem de mim. E eu disse, olha, tens de começar a ver os podcasts, tens de começar a ver os vídeos, tens de começar a ver isso. Mas eu, ela sabe que sim. Ela não me está a ouvir, mas ela foi. Foi e é o pilar fundamental para a pessoa para que nós somos hoje. Porque nós somos, não, eu, pareço mais, mas nós somos o decifrar pessoas. Faz o trabalho front office e ela o, do back-office. Sim, <laughs> eu conheço e momentos, bem e tenho noção de... disso. momentos muito desafiantes que, que, se não fosse ela, eu não conseguiria chegar aqui. Depois disso. Atenção, pode Há pessoas que gostavam de mim e diziam-me Barra já um trabalho a sério. Barra já um trabalho a sério. Isso não é trabalho. Tu que tu fazes, da formação, não é trabalho. O dinheiro todo que tu investes nessas formações vai sair a lixo. Isso não serve para nada. E ela na altura dizia, é aqui o caminho, este é o caminho. É o caminho, é o caminho, é o caminho. Por isso ela foi, foi muito importante e continua a ser muito importante nos caminhos de hoje. Porque temos sempre desafios novos, sempre desafios novos. Quanto mais crescem os nossos sonhos mais desafios vamos tendo e, às vezes, não é, não é assim tão fácil. É normal. O crescimento obriga-nos a, a, a procurar novas estradas, Sim. novos e caminhos, novos trilhos. E a responsabilidade que tens... E a responsabilidade, é responsabilidade. que trazemos. Assim, imagina, eu tenho pessoas e isto, isto assim, dá-me vontade de fazer mais. No outro dia tive uma pessoa que me contactou através do Facebook e mandou uma mensagem estava com desafios em casa Pronto, estava com desafios em casa a nível de relação e a pessoa mandou uma mensagem eu respondo a quase todas as mensagens quase todas acredita quase todas. algumas não respondo porque apago -as sem querer ou porque me passaram e eu disse olha vou deixar aqui no livro depois para responder com mais mas a maior parte das, das mensagens eu respondo então, eu respondi à senhora e ela dizia-me na altura olha como é que ela ela mandou uma mensagem a pensar que eu nunca ia responder e ela na altura dizia, assim, Alexandre, como é que uma pessoa que tem tanto trabalho ainda tem tempo para me ajudar? Isto aqui é o que eu chamo responsabilidade. Já vi, eu na altura, quando comecei, eu mandei mensagem a duas ou três pessoas, porque na altura, imagina, eu precisava de ajuda, disto ou daquilo, não sei o quê, e eu pedi essas referências. Olha, ajudem-me, as pessoas o que é que fizeram a mim? Pá, cagaram e mandaram. Até a nível nacional, atenção, até a nível nacional. Não eram pessoas que, se fossem assim, megalomanos de trabalho, eu acredito que tivessem algum tempo para responder à minha mensagem, cagaram e andaram na mensagem. E eu não gostei que me fizessem isso. Por isso, eu tenho como missão também, as pessoas que eu puder ajudar, eu ajudo. Nas mensagens que eu puder responder, eu respondo. Sempre. E se calhar sim. hoje andam atrás de E Sim, sim, <laughs> se calhar, sim, se calhar sim, se calhar sim, mas também não me importa também não me importa agora a questão é que eu mandei essas mensagens pá, e senti-me ignorado sabes senti-me desprezado quer dizer todas então estas pessoas andam aqui a partilhar tudo e mais alguma coisa veja a vida feliz isto aqui é espetacular vamos contribuir vamos isto fazer não sei o que não sei o que mais e depois quando é na altura do walk to talk que eu não faço isto aqui é incongruente nós não podemos... é incongruência. Com incongruência. por isso é que eu só partilho aquilo que eu caminho se não caminhar se não experienciar eu não partilho pá, não vale a pena Vamos então entrar na sétima base sucesso TV com o foco. E aqui a pergunta é simples, de 1 a 10, onde é que tu te colocas dentro do foco? E qual é a importância desse mesmo foco para o teu negócio? Oi, de 0 a 10, ah, 20. De 0 a 10, 20 é obsessão. Não é foco, é obsessão. Eu tenho obsessão por decifrar pessoas. É obsessão mesmo. Cada vez aprender mais, aprender mais, aprender mais, aprender mais. Não fico com o que estou, estou sempre a aprender, sempre a aprender. Todos os dias me obrigo a formar mais uma hora. Todos os dias. Seja em guiar e for, para decifrar pessoas ligadas ao comportamento. Desde antropologia, biologia, sociologia, bioquímica, todas as áreas, todas, todas. Tenho que me formar uma hora, isto é a opção. É a opção. E depois tenho que de decifrar pessoas, tenho que perceber. Quando há ali um. Uma coisa qualquer, quando eu posso pegar para contribuir, eu tenho que fazer aquela análise para contribuir. Quando, atenção, são os colegas que me dizem, Alexandre, larga-me, já está bom. Não sei o já chega, já não quero falar mais contigo, já não me apetece. Não, eles é que me dizem, Alexandre, já está bom, está bem, pronto, já está tranquilo. Por isso é que as minhas formações de duas horas são de três, está aí, tu já assististe a uma, e sabes como é que é isto, não é? Não é? E às vezes, mas exemplo, é bom sinal porque a gente está a dar mais do que que promete e só é bom assim as pessoas valorizem o nosso esforço. Ah, mas quem não valorizar, também temos pena, temos pena porque tu não vais a conseguir agradar a todas as pessoas. Quem quer agradar sim, sim, a todas sim, sim. as pessoas não agrada a ninguém, tu não vais a conseguir agradar, é impossível porque isto é o que eu chamo o síndrome do palhaço. Se tu te preocupas de que, com as pessoas que não agradas, tu vais ter um mau trabalho. Tu vais ter um mau trabalho, para não tens hipótese. Porque isto é, é quê? Estão mil pessoas. Imagina, um palhaço está a fazer o seu número de circo. E a plateia tem mil pessoas. São mil pessoas que têm. Há uma delas pá, que não ri e que até faz caras de nojo, de desprezo e aquelas coisas todas. Qual é a tua tendência como ser humano? É olhar para aquela pessoa. Porquê? Porque quando vês uma pessoa que não gosta, tu sentes ameaçado. E vai fazer o quê? A tua programação animal vai-te fazer focar naquela pessoa e esquecer as 999. As outras 999. <laughs> o que é que vai acontecer? Tu a focaste naquela, vais perder as 999. Por isso, tens de contrariar este instinto animal, que é, opa, quando alguém não gosta, ó, vai perceber porque é que não gostou. Se a pessoa estiver disponível para dizer, perfeito, para melhorar. Mas se não quiser dizer porque gosta, porque não lhe apetece gostar, pá, temos per não tentes convencer a pessoa que não gosta. Porque quanto mais tentas convencer, mais ela vai Melhor. dizer que gosta. Por isso, foca-te nas 999. Ou ao contrário. Pá, tens 999 que não gostam. Foca-te na costa. E este aqui, eu nunca liguei, Pá, não ligo à concorrência. Não ligo. Não sei a concorrência o que faz, nem o que faz, nem estou preocupado com isso. Porque isso o que é que faz? Além Estás que a seguir o teu caminho. Limita-me limita e depois, de uma forma automática, acabo por fazer o mesmo que todas as pessoas fazem. Não é? Porque uma pessoa, depois, estes instintos animais que nós temos, dá para seguir sem nos apercebermos. Por isso, eu nem me preocupo o que é que as pessoas andam a fazer. Parecidas comigo, não me preocupo. O que eu me preocupo é, como é que eu vou ajudar a pessoa que está à minha frente a ser melhor pessoa com aquilo que eu sei? Agora, se eles dão o um pino, se fazem cambalhotas, se fazem isto, se fazem aquilo, opa, não me interessa. Não me interessa. E qual é a importância, então, do foco no teu negócio? É tudo. É, é, tudo é importante. Se reparaste, já reparaste. Eu digo que é tudo importante. <laughs> a questão, o é questão do foco é a vontade. É a vontade. O foco faz vontade. É a obsessão. Eu só ver um dia que não decifra alguém, eu sinto mal. Eu sinto mal. Há pessoas que vão ao ginásio, há pessoas que comem, há pessoas que. Não... Eu tenho que decifrar pessoas. Eu tenho que decifrar pessoas. É opção mesmo. Isto faz com que eu não saiba fazer mais nada. Eu não sei fazer mais nada. As tu obras cá em casa, quem as faz é a minha mulher. Por exemplo, se vou para pintar, pinta ela, porque eu não sei pintar. Não é? Coisas, a maior parte das coisas, nada, nada, só cifrar pessoas. Este aqui, lá está. Atenção, o que te ilumina também te pode queimar, tens de ter cuidado com isso, tens de fazer uma gestão muito grande. Porque à conta desta opção já estive muito cansado e nem me apercebi. Por isso, ter muito cuidado com esta exaustão. questão. É muito exausto uma exaustão enorme. Porque eu faço em, fazia em média 6 mil km em Portugal, fora as viagens todas para o estrangeiro. Isto é desgastante. A nível físico é desgastante. E eu, numa, houve alturas que eu não me apercebi. Por isso, este foco, obsessão, também tem que ser aqui algum equilíbrio. E naquela não, altura que andavas com problemas de coluna, sim, tu sabes, não é? Há problemas sim. físicos: era a coluna, era homoplatas, era a posição, era, era tudo. Já, já era tudo. Era o corpo todo a crescer. Lá está, não ouvir o corpo. <risos> <risos> Olha, campeão, <laughs> adrenalina, adrenalina não testa ouvir o corpo. É, lá, andas lá em cima a flutuar nas nuvens uh! quando paravas é que te assim. "Uau, dói-me o corpo, mas amanhã não é nada olha, focas-te em dizer não ao que te faz perder tempo foco, foco muito agora sim não, mas foi uma que coisa não. que tu aprendeste ou, ou tu desenvolveste ou, ou foi sempre assim? não, aprendi, aprendi, eu dizia que sim a muitas coisas muitas coisas, aprendi a dizer que não por esta gestão de tempo e gestão de energia como eu dizia que sim a tudo, dizia que sim a tudo, gastava muita energia, muita energia e aprendia a dizer que não. Isso aí foi, é, é obrigatório. O que é que é essencial e o que é que é opcional para ti, na tua vida? Essencial, família. Essencial é a família. Opcional. Tanta coisa que é opcional que as pessoas valorizem, que seja opcional. Dinheiro. É opcional. Pelo menos não, não estou a ver assim nada... Eu sei, porque eu foco-me sempre no que quero, não no que não quero. Como um foco no que quero, fui treinado para me focar no que quero, é muito difícil dizer o que é que é opcional para mim. Agora, para mim o essencial é a família. É o que está acima de tudo. Antes, antes de entrar na oitava base que é a tua, uh, como é que está o teu segundo livro? Quando é que podemos uh, ter esse livro cá fora? Olha, uma timbro. ideia. tudo correr bem em setembro, temos aqui pós-Covid, se tudo correr bem, em setembro vamos conseguir decifrar tudo e mais alguma coisa: desde cães, casas, livros, fotografias, desenhos, perfis, vai, vai, isso, buf, vai ser muita, muita coisa. Uma bíblia. Sim, também, também também, também. Não, uma muita bíblia semelhança. no sentido de... Sim, muita semelhança do primeiro, que é muito simples, a linguagem tem que ser muito simples. Atenção, até do, o, o dedo onde tens o anel, o tipo de penteado, o tipo da barba, por exemplo, vou-te ler a ti assim um bocadinho, o tipo de candeeiro que tens em casa, o tipo de sofá, o tipo de cortinas o tipo que luzes a forma como tu estás, opa, tudo, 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 tudo. Vais entrar nas casas das pessoas, pegas no meu livro e dizes assim, ok, opá, tu está já agora disseste que ler a minha, então. Não, tu já sabes que já te li uma vez e não te vou ler agora outra vez. até brincar. Olha, vamos então entrar na sétima base, ou seja, mais um. Vamos entrar no mais um, que é o Alexandre Monteiro. Ou seja, falámos das sete para trás, mas aqui é qual é a oitava base que compõe o teu ADN que faz a equação Alexandre Monteiro. E ter os resultados que tu tens. Se tivesses de escolher uma fora das sete, qual seria? E porquê? Contribuir. contribuir. Quanto mais dou, mais recebo. O meu foco não é aí tirar, é contribuir. Onde é que eu posso ajudar as pessoas? Este é que é o grande meu foco. É o meu foco. Não é tanta competência, não é tanta aparência, é como é que eu vou fazer com que aquela pessoa. Atenção, um, um, do, um dos meus lemas principais é. Como é que eu vou falar com esta pessoa ela vai ficar ainda melhor? Contribuir. Assim, como é que eu posso ajudar a ser ainda melhor com a minha experiência? a pessoa pode aceitar ou não? Claro. A é, como é que ela? Como é que eu posso contribuir? Não tirar, mas contribuir. Este foi sempre o, foi sempre tu conheces-me. É um há muito tempo e contribuir, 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 contribuir. Olha, vamos imaginar que temos a maior empresa de marketing que chega aqui à tua beira, neste preciso momento, e diz: Alexandre Monteiro, nós somos a maior empresa de marketing do mundo e nós queremos que tu metas uma frase num uh, placar eletrónico que vai estar em mais de 200 países. Qual seria essa frase e porquê? Durante oito dias. <laughs> Sobre mim? Sobre o que tu quiseres? uma mensagem que tu queiras passar ao mundo ah uma mensagem que eu quero passar ao mundo ok perfeito peço desculpa pode ser sobre ti pode, pode ser, ser sobre uma mensagem não sobre mim não sobre mim não Por isso é que eu estava a me dificultar aqui a palavra que eu tenho é amo-te acho que acho não tenho certeza que resolvia muitas coisas no mundo amo-te dizer amo-te diga amo-te mais vezes isto aqui era o que é a mensagem mais forte porque quando, atenção, o âmbito não é propriamente dizer amo, há muitas formas de dizer amo. o reconhecimento de chegar a casa e dizer amo aos filhos às mulheres, aos maridos dizer âmbito ao colega de trabalho em vez de estar tão à procura do crescer, do subir do líder do ganhar eu, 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 eu dizer ao outro amo. isto resolvia muitas coisas mesmo o valorizar quem nós temos à nossa volta à a nossa muitas volta são vezes... as interações, porque nós todos temos alguma coisa para valorizar eu acredito que não há pessoas más. Há pessoas em dor. E essa dor faz com que as pessoas tenham comportamentos maus. E atenção. E muitas vezes os comportamentos maus... Por exemplo, quando tu vais trabalhar... Aquelas pessoas que trabalham... Tu trabalhas com empresas como eu trabalho. Quando vamos a uma empresa, às vezes ouvimos comentários... Pá, aquela pessoa, ninguém a suporta. Pá, ela está sempre a fazer mal às pessoas. Está sempre a fazer... Isto não são pessoas más. Isto são pessoas que estão em dor. E a questão é que muitas vezes as pessoas, como estão mais focadas nelas, nem querem compreender a dor de outra pessoa. E ela... O que é que faz? Como não compreende a dor dela, mais ela vai ser má, mais vai ser aquilo tudo. Porquê? Porque não compreende a dor. Se nós compreendermos a dor da pessoa, ela minimiza. Atenção, eu já tive visto muitas vezes em formação. Alexandre, digo-te assim: não sei como é que tu vais fazer formação com aquela pessoa. Cada vez que há formação com aquela pessoa, ninguém consegue fazer nada porque ela é isto, ou ele é isto, ou não sei o que mais. Olha, são sempre os meus melhores amigos no fim. Porquê? Porque se a dor da outra pessoa, é como aos filhos. Alexandre, é como aos filhos. Os filhos não se comportam mal, eles têm uma dor qualquer e eles é a forma ou a regra que eles arranjaram para terem aquilo que eles querem. Para Isto comunicar é porque... connosco. Para comunicar connosco, só que nós percebemos aquilo como é, é mal, há mau comportamento, é mal comportado, é mal educado, não. Isto aqui há dores. Claro que há eventos sempre estranhos, há sempre eventos estranhos. Há doenças, há aquilo, há droga, há coisas que, que podem acontecer. Eu estou a falar sempre em pessoas padrão. Não estou a falar em casos extremos, não é? Se é uma pessoa que tem um problema mental, claro que isto aqui não estamos a fazer a mesma coisa, mas é sempre em pessoas padrão, sempre. Olha, para finalizar, vamos brincar com uma situação que eu pego no meu livro, vou chegar aqui e vou folhear. Eu descubro a vamos... palavra que está aí. Não. <laughs> não estou a capaz. Não ouviste? O então, pessoal começava logo, olha, é mesmo bruxo. <laughs> então é assim: eu folheio a palavra que me vier, ou que me saltar à vista, eu vou-te dar essa palavra e nessa palavra tu vais pegar nela e vais fazer o que quiseres dela. Ou vais dizer o que é que significa para ti, ou vais contar uma história que tenha uh, a ver com a situação que te faça lembrar essa palavra. Já, vamos fazer isto. Estás-me sempre para tramar. Vou... <laughs> Estás-me isto... de... sempre a desafiar. Vamos lá a fazer isto durante três meses. Ora bem. Acordar. Acordar. Acordar é assim. O... Faz-me lembrar o Matrix. Acordar. Para quem viu o filme Matrix, ah. Uh, o comprimido azul e o comprimido vermelho. Há pessoas que preferem estar a dormir. A dormir e depois seja a dormir o que for, porque pode ser um sonho, pode ser bom. Há outras que preferem acordar para as paixões e para aquilo que elas fazem. Por isso, o que eu vejo aqui acordar é seguir a paixão ou seguir a segurança. Quando as pessoas querem seguir a segurança, deixam de -se estar, podem ser infelizes, mas deixam estar na segurança. E há aqueles que querem acordar para a paixão, pronto, será aí um acordar, será isto. Para mim, vamos então para a segunda. Para o pessoal ver que eu não estou a fazer batota e que não tenho já as palavras. Otimização em ti nunca convém estagnar, convém sempre otimizar-te porque tu só consegues otimizar o outro quando te otimizas a ti. É esta a prova de otimização: não parar, não estagnar. Não pensar que já chegámos a algum lado, sempre, nós precisamos sempre estar a aprender, a aprender, a aprender, a aprender, porque é aprender que nós conseguimos ajudar melhor o outro. Porque se ficarmos parados, não otimizarmos, tudo é mais difícil. E vamos à última. Não me saltou nenhuma à vista. Maratona. A minha vida. A minha vida é uma, uma maratona. Maratona, porque isto não me interessa muito ser. Até vejo aqui uma analogia de ser fósforo e ser tronco. Também é uma analogia que aprendi. É assim, quando nós somos fósforo, e o que é que é ser fósforo? Dar tudo logo no início, tudo, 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 e depois acaba a paixão. E tudo apaga. E aqui a questão do seu tronco é começar a arder, arder, arder e vai durar muito mais tempo. E a maratona, veja assim, nós temos que olhar para as nossas paixões não como fósforos, mas sim como troncos. Porque se for só aquela coisa, e pá, tenho uma ideia nova. Uau, vamos fazer não sei o quê amanhã. Pá, dormiu, acabou. Isto é fósforo. Isto não é uma maratona. Isto é um, um spring, não sei como é que se chama, a corrida a 100 metros, ou seja, o que for. Agora a questão. Agora, a maratona é quando tu acreditas mesmo no que fazes, mesmo e tens mesmo uma paixão, prepara-te para uma maratona, porque raramente é em modo fósforo. Por isso é esta é isto que eu, esta analogia que eu faço. A minha maratona para... está a durar muito tempo. o sucesso aparece imediato para os outros, não é? Quer dizer, -se, opa, apareceu este artista aqui e de repente agora decifra pessoas. Apareceu assim de repente, cresceu assim, apareceu foi de repente, foi de um dia para o outro, pronto. É isto mas que eu estou a Não a noção do trabalho que existe por trás. E aliás, às vezes até acham que nós somos iluminados porque de repente tivemos uma sorte do caraças e não há o trabalho todo que é feito durante anos que levou a essa sorte a acontecer mais tarde ou mais cedo. Sim, olha, já o isto algumas vezes, não sei se me estou a repetir ou não, mas eu sou o resultado dos meus falhanços. Eu orgulho das minhas cicatrizes. Eu cresci mais com os meus falhanços do que propriamente com as minhas vitórias. Por isso, cada vez que eu falho, aprendo novas formas de fazer as coisas. E já falhei muito, mas muito, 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 muito. E doeu-me, doeu-me para caraças. Olha, uh, Alexandre, onde é que nós te podemos encontrar nas redes sociais? Olha, a minha favorita neste momento é o Instagram. É Exatamente. Mas... A minha rede favorita é o Instagram, Decifrar Pessoas, onde coloco lá vídeos, onde coloco lá fotografias. Tenho os insensatórios para ser algo mais, mais rápido e tipo fósforo para consumir. Tenho no Facebook Alexandre Monteiro, no LinkedIn também Alexandre Monteiro e tenho o site DecifrarPessoas.pt. Pronto, são os locais que onde eu partilho muito do meu trabalho para as pessoas poderem aprender. Atenção, nem preciso de ir aos cursos. As pessoas nem precisam de ir aos cursos. Se elas forem ver os vídeos. Se forem ver todas as publicações, elas vão aprender muito, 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 muito. Nem precisam estar a investir, basta só perseguirem, verem, nem escutam de seguir. não precisam de seguir já. Vejam, confirmem e depois validem. Campeão, quero te agradecer por esta horinha e meia que estivemos aqui a, a pegar Sim. fogo à malta. <risos> <risos> Mas com muito tronco aí pelo meio, não é pegar fogo rápido e siga é Exato. sinal que ao longo dos últimos anos, todo este caminho, todo este cifrar pessoas todas estas sete bases mais uma do Alexandre mostram o caminho que ele está a traçar há muitos anos o que é que ele tem alcançado até aqui e o que ainda tem muito para alcançar quero-te agradecer do fundo de coração uma vez mais e desejo-te do fundo de coração todo o sucesso do mundo e sabes bem disso porque, porque apesar de nos conhecermos há uns anos, Uh, temos um carinho mútuo por ambos, quer eu por ti, quero pela tua família, e ac acredito que é recíproco. recíproco. Exato, e é recíproco. É. E também quero-te agradecer pela tua capacidade de seres aquela frase que tu costumas dizer que é simples, mas não simplista. Exatamente, Exatamente. por isso, isso é que é o de difícil deixo para esse lado para tu te despedires da malta e voltamos amanhã com uma nova live olha aqui eu te peço-me como olha a pessoa que está ao vosso lado em casa arranja a forma de dizer amo -te. e vocês estão, vão ter vidas muito mais felizes isto aqui é a mensagem principal e agradecer por ter estado aqui a partilhar algumas confissões porque tu tens este este dom de, de eu confessar coisas no, nas tuas entrevistas por isso sigam as vossas paixões digam amo-te e contribuam é muito bom para, para a vossa vida. Sejam felizes. Obrigadíssimo, campeão, e vemos-nos por aí. Um grande ah, abraço. É ah. Igualmente. Tudo bom. Tchau. Tchau. Voltamos então amanhã para mais uma live com o um novo convidado, e vou-vos deixar aqui então um pequeno vídeo para.